é que o visual é lindo daqui. Nós estamos chegando aqui, descendo a Serra do Quilombo, nos aproximando da cidade. Tá? Chegada. Essa aqui é aquela estrada que a gente vem de Duas Barras. Estreita estrada aqui? Ou... Isso aqui é uma região que faz parte da minha infância, né? Porque aqui a estrada era um leito natural até recentemente. Passei uma pomada no rosto, né, King? Tô igual um doido. King tá até me estranhando que eu passei uma pomada de... pra espinha e pra essas marcas que eu tenho aqui. Vou lá que hoje é aniversário da minha mãe, tem que pegar um bolo ainda ali. Bolo torta salgada que meu irmão mandou fazer. Ai. Vamos, Rafael? Oi? Que horas são? 3h20. Pode acontecer alguma coisa? Não, então. Tô, mano. Eu tô um banho em cima, eu levo roupa. Dá tempo, qualquer coisa. É, pô, desço rapidinho. Qualquer coisa você fica lá, quando eu voltar te puxo. Pensou ficar lá, que merda, hein? Eu e King invadimos o quarto do Rafael. Estamos dormindo aqui por causa do ar-condicionado. Inclusive também não é King, não. Né, King? A gente não invadiu o quarto do seu tio? Hein, filho, hein? Invadimos, né, o quarto do seu tio? Fala com o seu tio. Que a gente acampou aqui no quarto dele. É o único que tem ar-condicionado aqui na sala. Só que do jeito que a crise tá feia, não tem como ligar dois ar-condicionados ao mesmo tempo. Catarina, você tá aí? Catarina tá aqui fora, cara. A piscina já encheu, velho. Vou desligar aqui a água. Aí, mãe, mostra a torta pro pessoal aí que você que ganhou. Pariu. Tá virando a geladeira lá. Não, aí o bolo, pô, no prato aí, ó. O Rafael deu uma torta de presente pra minha mãe. E aí, Pinho, você quer aparecer, seu... Oh, meu Deus! Zé Mané. Derrubaram um troço aí, pai. Deixa. Depois pega. Deixa. Como é que eu faço comigo? Tá se refrescando, pai? Não. O ar-condicionado não tá dando conta, não. Você tem um perfume até hoje, desde quando eu ganhei esse do Juninho. Se a crise tá batendo na tua porta, esquenta. Vai mostrar. Nossa, galera. Eu tô muito feliz mesmo, cara. Acabamos de... bater R$400 aqui no projeto do Canil, de doações da galera. É, já conseguimos mais doação, a galera que vai conseguir doar. E tipo assim, cara, eu tenho muito a agradecer, principalmente ao meu grande amigo João, que faz Muay Thai comigo, vocês conhecem ele do vídeo aí. Ele e a esposa dele, a Miriam. Os dois, cara, doaram... Porra, os dois ajudaram muito, muito. Eu não vou falar aqui em quantia, no que eles ajudaram, mas... pra vocês terem uma ideia, eles foram os principais nisso aí. Eles ajudaram muito. E eu devo muito a eles. Eu não tenho nem palavras pra agradecer. E a vocês também que estão aí assistindo, que puderam ajudar, nem que seja com R$5, qualquer quantia... Obrigado, do fundo do meu coração eu agradeço muito. O seu Zé Antônio precisa, os cães de lá agradecem. Se você tem um pouco de amor, nem que seja um pouquinho, pelos animais, você vai entender o que eu tô sentindo nesse momento. Vou lá buscar o Rafael, vai ficar escuro aqui, galera. Ai, ai. Fiquei com o carro hoje pra ir lá no Muay Thai, que o Thiago tinha combinado pra noite, porque ele tinha ficado resolvendo os problemas lá da academia durante o dia no cartório. Tá escuro, galera, vai só ouvir minha voz. Aí acabou que eu nem fui no Muay Thai, não. Começou a chover pra caramba aqui, desanimei. Mas amanhã eu tô lá, firme e forte. Muay Thai.
atrasadaço. Falta 5 minutos para as 11. Mas eu já avisei o Thiago que eu ia chegar um pouco atrasado. Demorei a acordar hoje, tava na lombeira, velho. Aí fui tomar banho ainda. Ai, ai. De lá eu volto com vocês. Bora, dois. O treino chegou no fim. Chegou ao fim, né? Tô morto, velho. Morto. O treino foi. Cheguei atrasado, o Thiago puxou pesado, velho. Mas tá bom isso aí. Tem que ser assim mesmo. Tem que ser gás total. Daqui a pouco eu volto aí. E aí, meu irmão, vamos lá na casa do seu Zé Antônio agora. O chinelo tá aí, cara. Tá, entra. A gente vai lá ver se ele tá precisando de alguma coisa, que a gente tá com medo, ele tá precisando de alguma outra coisa além de ração. Então a gente vai dar um pulinho lá. Eu tive que aumentar o limite lá da arrecadação, porque o João, aquele meu amigo lá de Além Paraíba que faz Muay Thai comigo, vocês conhecem ele aí, ele conseguiu um monte de ajuda. Além dele ter ajudado uma grande quantia, que eu não vou falar, mas ajudou com uma grande quantia, ele ainda conseguiu muita gente para ajudar. Então eu tive que aumentar o limite de 1.000 para 5.000. Tomara que a gente consiga atingir esse limite até janeiro aí para ajudar o Zé Antônio, que ele está precisando muito. Vindo pra lanchonete agora. Eita! Parece que eu vou demais. Girar o volante com um carro sem direção hidráulica, cara, complica, hein? Que? Ele viaja, velho. Tá, pô. Ele não presta atenção em nada quando tá vendo filme. Terminei aqui mais um dia de serviço. O Leandro tá lavando as cadeiras ali hoje, ó. As mesas, quer dizer. Ai, Marquinhos tá lá dentro. Marquinhos, quando começa a assistir filme, velho. Marquinhos é aquele que apareceu naquele vídeo. É o novo funcionário. Ele já é meu amigo há muito tempo, desde moleque. Doideira, velho. Esse carro agora em frente à lanchonete. Tá com ele ligado, quando ia sair ele apagou do nada.
som apagou, apagou tudo. Não sei se é a bateria dele. Lembra que eu falei uma vez com vocês há muito tempo que do nada na estrada o som apagou e ligou de novo? Eu não sei se é minha bateria que tá com problema, se tá com algum problema na parte elétrica, cara. Carro antigo é foda, começa a dar problema. Estamos comendo churrasquinho aqui, ó. Que um rapaz aqui, hoje é dia de churrasco, domingo, né? Não é tempo pra comer churrasco, então quem? Tobias. Catarina. Homem, Catarina. E o carro hoje deu defeito. Ficamos a pé. Tá rindo, né? Rafael foi sair pra pegar quentinha de comida. Lembra que eu falei com vocês ontem? O carro tava apagando, então. Apagou hoje e não acendeu mais. Tivemos que ir lá catar o carro do meu pai. Tá vendo? O King brigando aqui. Você tá brigando? Tobias pode comer também. Ele também é filho de Deus. Aí o carro apagou. Agora esperar o mecânico vir, vir amanhã aí pra ver se arruma. Agora o churrasco. Fazer um exercício na piscina antes de trabalhar. Foda. Olha, cara, tá ventando aqui, o tempo tá nublado. Mas eu comi churrasco, eu tô querendo. Ó, o Tobias, só na esperança de fugir. O carro deu defeito aí, galera. Aí. Meu irmão foi sair, parou aí nessa ladeirinha aí, ó. E não voltou mais. Tá morto aí o carro. Você está descarregando a bateria, você está com problema na bomba de combustível. Vamos tomar banho de piscina, Tobi? Já que você não pode fugir, vou entrar na piscina. Vou colocar o celular aqui para não molhar. Caraca, mano, que tá ventando. Olha o tempo, como é que tá. Não tá calor aqui, mas eu vou entrar para poder queimar um pouco dessa. Caralho, mano, tá fria pra caralho. Do que eu comi. Subindo para trabalhar no carro do meu pai, que o outro deu problema. E meu irmão está pensando seriamente em trocar aquele carro, aquele Corsa. A gente vai dar uma olhada aí, comprar um carrinho aí com ar, pelo menos. Porque tá foda esse verão chegando, ficar com o carro sem ar. E agora ainda surgiu esse problema aí. Tá ali arrumando. Olha o para-brisa do carro do meu pai aqui. Trincou. Bateu uma pedra aí e trincou. Meu pai já encomendou o para-brisa, vai trocar essa semana aí.
Meu pai tá lá desesperado, tá sem carro. Ele não gosta de ficar sem carro, não. Ele gosta de ficar saindo. Mas infelizmente não tem jeito, né, velho? Ele tem que ficar sem carro. Pelo menos hoje. Subindo a pé. Depois de muitos anos. Saindo da casa do meu pai aqui, ó. Lá pra cima. Pra casa de baixo. Foda. Longe pra cacete. Desde os 15 anos que eu não ando assim. Esse trajeto aqui. A pé. Agora é descida lá pra casa aqui. Até lá embaixo. Olha como é que essa rua é íngreme, cara. Olha isso. De vez em quando eu escuto alguns passos aqui atrás. Cheguei na metade do caminho da descida. Esse daqui é pior. Doideira. Apagou essa porra. Caralho. Apagou quando tava passando. Minha batata da perna tá doendo muito já. Aquela ladeira, né? Descendo. Tem que ficar freando. Ai, toda perna toda dolorida.
São os amigos do Tobias. Todos amigos do Tobias. Tobias, quando foge, fica brincando com eles aqui. Tô quase perto de casa. Percorri já 3/4 do caminho. E tô tendo que fazer marcha atlética, mané. Tá ligado? Sem dobrar o joelho. Porque a batata do perna já tá doendo pra caralho. Ah, marcha atlética. Cheguei praticamente. Aí. Tô na porta de casa. Agora tem um problema. Se meu irmão não deixou o portão aberto, como é que eu vou entrar? Se eu não tenho controle remoto. Fudeu. Fudeu muito. Como diz o... aquele maluco no Facebook. Caralho, acho que tá trancado essa porra. Que foi? Os dois ali me olhando. Agora, vamos ver se essa porra aqui tá aberta. Espero que sim. Meu irmão, empurra não. Se tranca. Ai, graças a Deus, velho. Tá escuro, galera. Vocês não vão conseguir me ver. Finalmente em casa. Nada como chegar em casa. Vocês não vão me ver, não. Ei! Papai hoje veio a pé. Por que que eu vim a pé hoje, galera? Eu não sei se nem se eu expliquei pra vocês. O carro deu defeito. Falei com vocês, né? Vai ter que trocar a parte elétrica toda dele. Aí meu pai precisa do carro amanhã cedo. Só tem o carro dele e o meu. E o meu e do meu irmão. Aí... garagem vazia. Meu irmão tem que levar pro conserto o outro. Meu pai precisa do carro. Tive que deixar o carro lá com meu pai e descer a pé. Foi boa a caminhada. Por que eu voltei? Quem? Ah, ela! Cheguei agora em casa, eu fui com as amigas lá no canil do seu Zé Antônio. Não gravei nada lá, porque a gente ficou lá conversando só um pouco. E já gravei lá também várias vezes, então por isso que eu não gravei. A gente foi lá só ver se o Zé Antônio tá fazendo alguma coisa. Vim aqui agora na casa do meu pai trazer o carro dele, que já tá desesperado atrás do carro. Daqui a pouco eu volto aí. Aí, ó, tô dando um passeio com meu pai, o pessoal sentindo falta do meu pai, ele aí, ó. Né? Não só meu pai, como... A minha fiel... É o rabinho dele ali atrás. Companheira. É. Gorda, hein? Aqui. Um abraço pra todos. Saudades de vocês também. É que o visual é lindo daqui, nós estamos chegando aqui, descendo a Serra do Quilombo. Nos aproximando da cidade, tá? A chegada. Essa aqui é aquela estrada que a gente vem de Duas Barras. Estreita estrada aqui? Ou... Essa aqui é uma região que faz parte da minha infância, né? Porque aqui a estrada era o leito natural até recentemente, até um ano. Até, pô, tem uma foto atrás, até no meu Facebook que eu tirei aqui por aqui. Recentemente. Aqui nós temos aqui embaixo uma propriedade. Né? Antiga já. O pessoal faz caminhada aqui. Meu tempo de infância. Todo mundo faz caminhada. É um local. Eu vejo nem cima. Eu fui muita caminhada aqui. Eu vejo aquelas palmeiras imperiais lá, próximas ao cemitério da Irmandade. Dentro do cemitério, não? Aquilo faz parte da minha infância. Quando criança, elas são grandes, hein? Quando pequenininho, elas já estavam lá. Estava lá aqui, ó. Que é uma propriedade rural, uma fazenda antiga. Foi passada de pai para filho e agora para neto. É
Nos Palmeiras tem em torno mais ou menos de o quê? Um prédio de 3 andares, né, pai? Por aí, mais, quanto mais. Mas, eles são bem grandes, né? Você não vai dar pra ver daqui não, porque essa câmera não tem zoom, né? Não vai dar pra ver. E o sol também tá de frente. Então lá embaixo, ó. Uma palmeira, três essa palmeiras. Essa área toda aqui que nós estamos vendo aqui de cima, então esse gado branco aqui, essa região toda aqui, isso aqui está do mesmo jeito que era há 60, 70 anos atrás. Não mudou nada. Isso aqui pertencia a quem? Isso pertence ao seu Paulo Lengruber, que é um dos maiores criadores do Brasil do gado zebu. Que essa aí, essa raça? É. Essa raça branca aí. Eu acho que tá bonito, né, cara? Apesar de não tá chovendo. É porque aqui é uma região baixa, então tá comendo água. O pessoal caminha muito por aqui. Eu já caminhei aqui várias vezes. É que eu não tenho saco pra caminhar mais. Não, mas caminhar sozinho. Mas caminhar é bom. Mesmo sozinho você reflete, né? É bom. Ontem eu vim caminhando da casa do meu pai. Um momento de reflexão. É. Tobias, olha lá. Viu? É porque ele tá em frente ao ar-condicionado ali. Tá nevando a cara de sono lá. Aí, cara, tá nevando ali. Aí o Rafael foi ali e cobriu ele, entendeu? Que a cobertinha fica aqui já pra eles mesmos. Quem fica naquele sofá ali tem direito à coberta, porque ali o ar-condicionado vai direto lá. Aí o Tobias tá lá, abrindo a boca, com sono. Que vida boa. Trocaria de lugar com esse daqui de casa, eu trocaria de lugar. Com os da rua, infelizmente, não.